Cortem as cordas. Limpem o convés. Abaixem as velas. Abaixem as velas. Ou seremos todos destroçados. Vamos, homens, vamos. Vamos, homens. Vejamos. Você é Antônio Américo, estou certo? Fumante, aposentado, ex-funcionário da Receita Federal, estou surpreso. Digamos que essa combinação de fatores é um ambiente perfeito para um ataque cardíaco. Contudo, ninguém esperava que você fosse dar esse show que deu na sala de cirurgia da sua filha, Antônio. O que é que tem passado na sua cabeça, hein, Antônio? Um nascimento pode ser imprevisível como o mar. E assustador como uma tempestade. Você discorda? Longe de mim discordar de você, seu Antônio. Mas olhe, não havia mar, não há tripulação. Estou curioso o que você tem para dizer. Afinal de contas, não é todo mundo que explode de informações assim como você explodiu. Tá tirando, né? Qualquer coisa pode ser uma embarcação, qualquer um pode ser uma tripulação. Noto que seu interesse é bem irônico, não de forma pejorativa, mas também não chega a ser delicado. Estás num ponto bem equilibrado. É difícil ver hoje em dia. Qual o seu nome? Você é o meu enfermeiro? Boa pergunta, meu caro. Eu não estou tanto para enfermeiro, estou mais para dar uma carona aos pacientes, se é que me entende. E não exatamente seu, mas você que é meu convidado ao se sentar nessa cadeira. Quanto ao meu nome? Já me chamaram de várias coisas, Antônio. Já me chamaram de anjo. Meu anjo não. Já me chamaram de amigo. Mas o meu nome mesmo? O meu nome é Caronte. Caronte? Gaguejando, Antônio. Sim, Caronte. Se escreve do mesmo jeito que se escreve o nome do barqueiro do submundo, sabe? Aquele que leva a alma dos mortos para o outro lado. Incrível coincidência, eu acredito que é o mesmo nome. Contudo, não há com o que se preocupar, meu caro. Afinal de contas, não estamos em um barco, ou estamos? O que foi, Antônio? Você parece meio pálido. Quer que eu te leve a algum lugar? Não, eu tô bem. Eu vou esperar meu neto nascer. Você sabe que eu tenho que te levar a algum lugar. Você tem que ocupar essa cadeira. Muitos ainda estão por vir e para você é o fim do espetáculo. Senta. Pois eu prefiro musicais e o show tem que continuar, isso. E o show tem que continuar. Interessante essa analogia. Diga-me, por qual motivo o show deve continuar? Tá, eu vou falar então. Todo grande espetáculo tem que ter uma grande apresentação. Algo que
você sinta energia em estar vivo? Algo que prenda atenção? Eu não consigo nem imaginar algo assim. Noto que é um amante de espetáculos musicais, provavelmente amante da Broadway. Antônio, confesso que sempre quis dar um passeio por lá, mas, devido ao meu trabalho, raramente tenho tempo. Pois é, deveríamos ir. Podemos até marcar uma hora dessa. Levaria até o meu neto, seria uma experiência para ambos. Ai, muita calma, muita calma. Ainda falta muito tempo até que seu neto venha a este mundo. Sabe, Antônio, você é um cara interessante. Eu sou você. Admito minha simpatia com você. Eu sou, cara. Acredito que deveriam existir mais pessoas assim como você. Pessoas humildes, preocupadas apenas com a arte e com seus vícios. Sabe por quê? Porque esse tipo de pessoa, Antônio, está em falta na humanidade, está em extinção. Por isso eu tenho uma proposta para lhe fazer. Mostre-me essa ideia e motivo do qual o show tem que continuar. E se você me inundar com este espírito, prometo que voltará são e salvo para o braço de seu filho e de sua neta. Contudo, se não me inundar com este espírito, meu caro, nada. O que me diz? Eu tô achando essa proposta bem estranha. Ainda mais vindo de um ser mitológico que todos um dia conhecerão, um grande Caronte. Mas eu topo. É exatamente isso, Antônio. Aceitar as mais diversas propostas, mesmo que elas estejam envoltas de misticismo, ou sei lá como você gosta de chamar aquilo que não entende. Prepare-se. É bom que lembre de todas as obras favoritas sua, porque você com certeza não terá outra oportunidade. Estás louco? Não pode fumar aqui. Onde ficou o espírito de apostar? E a coisa de aproveitar a vida e suas oportunidades? Sabe, é num momento como esse que eu vejo meu neto vir ao mundo e eu... Bom, você sabe, né? E também digo mais, a vida não é uma morada, a vida é apenas uma estadia. Estás pronto para me dar mais um minuto de estadia? Estou pronto para ver se tenho um motivo bom o suficiente para tirá-lo de mim. Senta. Depois. Por quê? What God is sitting alone in your room? Come, hear the music play. Life, it's cabaret ocean. Come to the cabaret. Agora eu sento. Down the Nipton, the books and the broom. It's time for a holiday. Life is a cabaret, old chum. Come to the cabaret. There's the wine. Come hear the band. Come blow that horn. Start celebrating right this way. Your table's waiting. What gets prepared?
Put down the knitting, the books and the broom. It's time for a holiday. Life is a cabaret, old chum. Come to the cabaret. Come taste the wine. By admitting from cradle to tomb, it isn't that a longest stay. Life is a cabaret, old chum. It's only a cabaret, old chum. And I love a Sabe, eu sinto que estou mais perto da minha neta e mais longe dessa cadeira. Existe mais do que motivo nisso? Geralmente, quando fico entretido, Antônio, deixo de fazer o meu trabalho. Então, a próxima canção agora eu quero apelar não só para os seus ouvidos, mas também para o seu coração. Ela é muito especial. Eu tenho praticado pra tentar tocar pro meu neto assim que ela nascer. O que que tem de especial nessa canção? Bom, o mais especial nela é que... Eu vou te dar um exemplo. Imagina, só imagina, uma nuvem no céu, certo? Ela possui motivos, mas... Não motivação. Havemos caminhar pelo céu. Isso é tão relaxante, não é não? Livre de qualquer significado, e mesmo assim não deixa de ser insignificante. Essa próxima música, ela sai do filme da Noviça Rebelde. Apesar de você, né, não ser nenhuma noviça, e eu não ser nenhum Christoph Plummer, senta. Lá vamos nós. Parece aflito como se tivesse avistado a morte. Ai, ai, que arrogância a sua.
Mas com ar de egoísmo, você não sabe fazer nada com humor. Sério? Sério. E o que tem essa criatura, Antônio? Por que que olha para ela com tanta aflição? É porque é algo no meu coração que eu não consigo ver mais. E me diga, o que é tão óbvio para passar despercebido? Somos feras, terríveis animais, brutais, violentos. Mas mesmo assim, contendo a coisa mais bela. E mesmo que às vezes eu maltratando. E mesmo assim, essa coisa tão frágil, ela nos abraça ao ponto de não querer nos soltar mais, independente do que façamos. Por isso que eu digo, a vida é a nossa rosa e nós somos a fera dela. Ainda tá chorando, Antônio? O que foi que aconteceu? Não é o que foi que aconteceu. Continua a acontecer a cada segundo e segundo. Como? Se continua a acontecer, você deveria me contar. Temos um acordo. Se está acontecendo agora, meu caro, você deve me mostrar agora. Tá, eu lembro que nós temos um acordo e sei que vou te mostrar tal perspectiva. Eu sou o tempo, sou memória, mas há muito deixei meu auge. Mas posso mudar tudo ao meu redor. Pessoas, coisas, lugares. Poxa, até eu mesmo. Midnight, not a song from the pavement.
ainda chorando. Antônio, eu vou ao banheiro. Banheiro? O que foi? Você nunca foi em um, eu não posso? Tá, pode ir lá, eu já fui em um. Ah. Vai lá que eu quero pensar também. Então será que é assim? Eu acabarei aqui, em um caminho no qual não posso desviar. Eu não sou navegador, sou passageiro. Será que eu não posso reverter esse caminho? Sim, eu posso. Eu posso, estou cheio de vida. Eu posso alterar tudo. Eu posso, eu farei. Tan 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 tan. Caronte, é impressão minha ou aquele rapaz está prestes a chorar? Acho que não é impressão não, Antônio. Aquele rapaz está prestes a afogar-se em lágrimas. Vamos lá ver como que ele está. Você não tem mais com o que se preocupar, não? Eu tenho, mas não vai nos tomar muito tempo. Deixe aquele garoto com suas lágrimas e com suas mágoas. Vá ajudá-lo a crescer. Vamos lá, vai que um dia, vamos supor que eu preciso barganhar com Deus, eu preciso fazer boas ações. Acredito que Deus não trabalhe com barganha, Antônio. Eu tentei. Mas, de qualquer maneira, eu sou apenas o seu guia, quem escolhe o caminho é você. Antônio, sai de perto desse garoto. Eu não quero que ele suje nossas roupas com suas lágrimas. Você acha que é um grande sacrifício me trazer até aqui, né? E outra, procure mostrar um pouco mais de humanidade. Pensando bem, melhor ficar só por aqui mesmo, só espiando. Eu já conheço muita gente mesmo. Ah, ele espirrou em você, né? Mas pensando bem, Antônio, aquele garoto bem que daria um belo corcunda de Notre Dame, não acha? Você não entende nada sobre pessoas e personagens, né?
Como que é? Você não entende nada. Primeiro que não fui eu que pedi para vir até aqui. E segundo que não sou eu, o fumante, perito em Broadway, que está aqui, ó. Sou o cara. Então você acha que aquele garoto nerd segurado... Ah, com calma nas palavras, ó. O único nervoso aqui sou eu. Ai, perdão, perdão. Então você acha que aquele garoto com aquelas características físicas é o Corcunda de Notre Dame? E por que não? Porque ele tá mais pro Fantasma da Ópera. Olha lá, tá até segurando uma foto. Deve ser até de sua amada. Ai, como essa juventude está cada vez mais deprimente. Isso não... Pensando bem, eu poderia até chamá-lo para dar uma volta, sabe? Mas ele está num processo muito avançado de autodepreciação. E ele vai ocupar meu lugar nessa cadeira, né? Vá! Senta. Boa tentativa, engraçadinho. Ele continuará onde está e você também. A única diferença é que ele começará a se tornar visível. Cadê a música? Aposto que é o tema do Corcunda de Notre Dame. Você ia falar alguma coisa? Nada. Mas, de qualquer maneira, esse garoto não tem a menor chance com essa garota. Você já viu o Fantasma da Ópera? Não. Nota-se.
Mas que raios é isso? Isso é obra sua? Lógico que não. Aparentemente, alguém que se machucou em uma despedida de solteiro. Foi o que ouvi os outros enfermeiros sussurrando. Pô, me admira muito você escutar sussurros no meio dessa barulheira toda. Por falar em despedida de solteiro, diga-me, existe algo tão caótico como um casamento na Broadway? É claro que existe. Essa cena seria perfeitamente encaixada naquele filme My Fair Lady. Get Me to the Church. Isso, você é um amante da Broadway também. Estou sabendo melhor que você. Aham. Então, vai me contar logo ou vai ficar enrolando? Tá, eu vou contar. Olha a pendência, o grande caos. Depois, no final, tudo se arruma. Tudo? Tudo. Essa música é perfeitamente, é mais ou menos assim. Caronte, eu andei pensando. Tem uma história mais ou menos assim na Broadway. Como se fosse a minha história, como se encaixasse. Diga-me. Como se fosse um casal separado, sabe? É mais ou menos, como que eu posso explicar melhor? Já sei. Como se eu fosse uma pobre garota vietnamita apaixonada por um oficial americano. Mas que diabos você está falando? É, tô falando da Sunny Moon, as distâncias, meus desejos, que eu posso alcançar, essas coisas. Sunlight and I moon,
like a mystery. Antônio, sua neta, ela está para nascer. Parabéns. E é claro que eu vou permitir, como eu posso dizer, eu vou permitir que você fale sobre o ciclo da sua vida que está prestes a acabar. E o ciclo da vida da garota que está prestes a se iniciar? Todo mundo já viu o Rei Leão. Maldita Disney. Thank you.
Antônio, ele nasceu! Meus parabéns! Pessoal, nosso trabalho aqui é bem profissional, tá? Eu tenho um trabalho aqui e eu farei. Só estava o parabenizando. Mas... Senta. Eu achei que a gente estava sendo um amigo, brother. Senta, não vai sair espalhando isso para todo mundo, viu, campeão? Eu vou espalhar o quê sobre o Uber do submundo? Realmente, alimento um apreço muito grande pela sua pessoa, Antônio. Eu sei, eu sou o cara. Contudo, aquele que entra no meu barco, assim como aquele que senta nesta cadeira, não pode sair até chegar ao seu destino final. Infelizmente, meu caro, não posso te deixar mais esperançoso com o amanhã, mas, pelo menos, você poderá se despedir. Mas, será que eu fui tolo em esperar um final feliz? Em ter um milagre no final? Poxa, até o próprio Caronte comporta igual comportam os homens, com uma lealdade que nem devia fazer sentido, olhando no relógio sem ver a hora que a gente tem. Sou um sonhador, um miserável sonhador. Thank you.
Caronte, me leve embora. Eu não quero sofrer essa dor. Você acha isso justo com essas pessoas? E o que justiça tem a ver com a morte? Caronte, eu pedi para que me levasse. Uai, sou Caronte, quem é esse não? Tá me confundindo com outro sujeito, uai. Isso é um presente? E qual segundo vivido não seria, Antônio? De alguma maneira, algo mudou seu caminho? Seja a nossa empatia ou a sua vontade. Algo é a mãe de tudo. Agradeça isso. Pode deixar eu agradecer. Mas deixando bem claro, Antônio, ainda vamos nos ver algum dia. Mas eu espero que não em breve. Uhum. Antônio, vá. Aproveite a sua vida. Afinal, você me mostrou o caminho. E o que dizer? Você me ensinou que a vida nada mais é do que um grande musical, não é verdade? É isso aí. Música, maestro. Here I go again, my mind.
Forever,
get me to the church. Get me to the church. For Pete's sake, get me to the church on time. You are here like a mystery.